Olá, seja mais uma vez bem-vindo ao canal WS9, o Ender Silva. Hoje nós vamos ler aqui em Jeremias, no capítulo 17 e no versículo 5. Acompanhe comigo essa leitura. Assim diz o Senhor: maldito o homem que confia no homem e faz da carne o seu braço, e aparta o seu coração do Senhor. Porque será como a tamangueira no deserto, e não sentirá quando vem o bem. Antes morará nos lugares secos do deserto, na terra salgada e inabitável. Bendito o varão que confia no Senhor e cuja esperança é o Senhor. Porque será como a árvore plantada junto às águas, que estende as suas raízes para o ribeiro, e não receia quando vem o calor, mas a sua folha fica verde, e no ano da sequidão não se afadiga, nem deixa de dar frutos. Então aqui Deus ele está chamando a atenção do povo de Israel sobre o confiar em Deus e o confiar no ser humano. E aquele povo, eles confiavam muito no ser humano, nas coisas do homem. E aí Deus, ele chama atenção. Maldito o homem que confia no homem e faz da carne o seu braço. Então, eles confiavam nos seus poderes ibélicos de guerra, nos seus cavalos, nos seus soldados. E eles não acreditavam, não punham a sua confiança em Deus. Eles não conseguiam acreditar mais em Deus. Acreditavam que os soldados poderiam ganhar todas as suas guerras. E aí, porque será o homem que confia no Senhor? Porque será como a tamangueira no deserto e não sentirá quando vem o bem? Bendito o varão que confia no Senhor e cuja esperança é o Senhor. O homem que confia em Deus, por mais que ele passe por problemas difíceis, conjugal, emocional, financeiro, na saúde, por maior que sejam os problemas, e quando ele confia no Senhor, ele acredita que Deus é com ele, por maior que sejam as situações adversas, ele acredita que Deus está com ele. Porque essa pessoa é como a árvore plantada junto ao ribeiro. O sol pode estar quente sobre as árvores, sobre o deserto, mas se ela está próxima a uma fonte d'água, então ela vai ficar verde. Mesmo que as folhas caem, mas o seu tronco, a sua raiz está verde, tem vida. Então, meu amigo, quando você passa a acreditar em Deus, quando você passa a confiar em Deus, o vento pode tirar as suas folhas, o sol pode secar as suas folhas e o vento soprá-las. Ou seja, as dificuldades podem tirar a sua alegria, mas não tira a sua paz. Os problemas pode tirar o sorriso do seu rosto, mas não pode tirar a felicidade do seu coração. Às vezes as pessoas podem olhar para você e não te ver sorrindo, porque o momento em que você vive não é o momento de andar mostrando os dentes, mas o seu coração está em paz. A sua alma está em paz, porque você está plantado na beirada da fonte, que é a palavra de Deus. Por mais que você, as suas folhas, a felicidade, a folha da saúde foi embora, a folha do emprego foi embora, a folha da vida conjugal foi embora, por mais que as folhas familiares foram embora, o vento levou e você se sente só no deserto, mas você está firme, dentro de você está a fonte da água viva, você está firmado na palavra de Deus. Jesus Cristo diz: eu sou a fonte da água viva.
Aquele que bebe de mim jamais terá sede. E é por isso que você ainda não morreu, porque o seu tronco está à espera dos bons momentos de você brotar novas folhas, você brotar felicidade, e você vai brotar porque você está plantado junto ao ribeiro das águas da vida, que é o Senhor Jesus. Então é normal você não ter sorriso no rosto hoje. É normal você estar vivendo esse período que você está vivendo agora. Mas não deixa que a felicidade do teu coração, a felicidade, a paz, a tranquilidade da tua alma seja roubada com os ventos do deserto. Não permite que esse sol, que esse calor da vida seca a fonte de água que ainda te alimenta, meu amigo e minha amiga. Então fica firme, confia no Senhor, confia em Deus. Não confia nos homens, porque se você confiar nos homens, as folhas vão, os homens vão, a família vai, os amigos vão, todos vão quando você estiver no pior momento da sua vida. E aí você terá que estar confiante em Deus. É nesse momento que você precisa ter Deus do seu lado, para que Ele possa te ajudar a caminhar, para que Ele possa fazer você reverdejar novamente na obra dEle, para que todos os teus amigos voltam, assim como os amigos de Jó foram. Mas quando ele reverdejou na presença de Deus, quando ele brotou novamente, os amigos vieram. Todos que haviam ido voltaram para próximo de Jó, ok? Esta é a sua palavra de hoje. Eu te vejo aqui amanhã com mais uma palavra de Deus.